Talvez possa parecer que eu estou ficando louco em fazer facas de madeira, mas depois do vídeo eu vou contar os motivos que me levaram a fabricar essas peças. Bom, pessoal, há poucos dias eu passei por algumas imagens no Pinterest que me fizeram lembrar de quando eu era criança e eu fabricava faquinhas de madeira usando canivete, uma grosa, e não ficavam tão bem acabadas quanto essas, mas eu me divertia e brincava com aquilo. E aí eu tive a ideia de fazer umas espátulas para patê e para cortar queijo, bolo. Eu achei que seria legal. E aí no começo, quando eu comecei a trabalhar, eu percebi que haviam outras qualidades, outros motivos que pudessem me levar a fazer isso. Primeiro que eu vou começar a usar colecionar essas peças para minha xiloteca. Vou gravar o nome aqui depois da espécie da madeira, o tipo da madeira. Essa aqui é um goiabão. E é uma forma de a gente praticar marcenaria de alto nível e com baixo custo. Porque o que define uma marcenaria de alto nível? É o acabamento, é o design e o acabamento. Então aqui é um dos pontos, um dos pilares da marcenaria, a gente consegue praticar numa peça igual a essa. E com poucas ferramentas. Como vocês viram, a única ferramenta elétrica que eu usei foi uma serra tico-tico, e que eu poderia até ter feito na grosa e no serrote mesmo. Mas eu usei a tico-tico para adiantar. Então, são coisas que a gente vai agregando valor a um trabalho tão simples, mas que a gente consegue usar motivos para poder fazê-los. Tá certo, pessoal? Mas é isso. Então, eu espero que aqui fique a ideia de que peças pequenas a gente pode ter grandes utilidades e grandes aprendizados e trazer um grande prazer pra gente. Ok, pessoal? E mais uma vez, mostrar que dá para fazer e dá para brincar e dá para ter um hobby com poucas ferramentas. Tá certo? É isso. Um abraço a todos e até a próxima.